8 dicas de drone para você melhorar a qualidade dos seus vídeos com drone. E pode ter certeza, depois dessas dicas, seus vídeos com drone nunca mais vão ser o mesmo. Roda a vinheta! Eu sou o Breno Sobrinho e aqui no meu canal eu vou estar sempre te ajudando com dicas de audiovisual, review de produtos eletrônicos, unbox e muito mais. E para você que não é inscrito, já se inscreve no canal porque vai ter bastante coisa legal, beleza? Então galera, já com o controle do meu drone aqui em mãos, vamos lá para a nossa primeira dica? Então vamos lá, a gente vai apertar aqui essa bolinha branca, a gente vai colocar em vídeo, a gente inverte aqui a posição e vai nesses três pontinhos aqui embaixo com listrinha. E vai lá em Video Size, que é o tamanho do seu vídeo. Aqui eu já deixei em 4K. Se você quer fazer imagem com qualidade, então você grava na melhor qualidade, cara. Grava na melhor qualidade. A melhor qualidade que o drone oferece é 4K 24 quadros por segundo. Então você vai na melhor qualidade. Se você não quiser essa qualidade toda, logo embaixo tem, ó, um pouquinho menor. É 3840 por 2160. Ele aceita também o 30 FPS. Tá? Embaixo, vamos lá, tem 2.7K, que ele aceita o 30 FPS também. E mais embaixo tem o 1080p, aqui também ele aceita 24, aceita 30, 48 FPS, 60 e 96 FPS. E a última, que é a pior qualidade de todas, é a 720. A 720, ele aceita até 120 frames por segundo, que faz aquele câmera lenta top, mas a qualidade não é top, tá? Só para vocês entenderem. Então, se você quiser fazer um meio termo, você vai lá em 2.7K e coloca 30 frames por segundo. Ou se você não necessita dessa imagem toda, você vai lá e faz um 1080 60 FPS. Beleza? Que já dá para sair uma câmera lenta bacana. Então é isso, galera. Qualidade máxima. Vamos para a segunda dica? Ó, segunda dica é o balanço de branco. O que é o balanço de branco? Vamos lá para você entender. Vamos lá, ó, mesmo esquema, vai lá nos três pontinhos, no seu canto direito, embaixo dessa bola vermelha que é o botão de gravar, e tá lá, White Balance, você clica no White Balance e ele vai abrir, tá em automático. Automático é bom para quando tem muita variação de luz, né? Então você coloca lá o balanço de branco automático para não ficar, você tendo toda hora tá ajustando o balanço de branco do drone. Um dia muito cheio de nuvem, aí entra nuvem, entra sol, você vai precisar ficar ajustando isso direto. Então é legal deixar no automático, você às vezes não tem tempo de fazer isso. Vamos lá, voltando aqui, o segundo é de ensolarado, o terceiro é nuvem, incandescente é como se você estiver filmando em algum lugar interno com luz branca, fluorescente, que são lâmpadas fluorescentes, aqui você customiza do jeito que você quiser, ó. Para a esquerda você deixa mais fria a temperatura e para a direita você deixa mais quente, certo? E vamos lá para a terceira dica. A terceira dica já está na mão. A terceira dica é o aspecto da imagem. Como que você quer gravar seu vídeo? Assim na horizontal ou assim na vertical? Aí você decide. Vamos lá? Vou te mostrar como é que configura isso aqui nesse drone. Os únicos drones que podem fazer isso é o Mavic Pro e o Mavic Mini 3 Pro, beleza? Então segura aí. Então vamos lá, galera, voltando aqui no aplicativo, embaixo da bolinha vermelha, clicou de novo nos três pontinhos e você vai nas configurações aqui, nessa rodinha aqui, ó. Aqui na rodinha tem embaixo, ó, porta retrato capture, é captura de porta retrato. Então quer dizer, o que ele vai fazer? Se você selecionar isso aqui, ele vai virar a sua tela, ó. Ele vai virar a sua tela, vou virar aqui a câmera do drone, vocês viram, ó. Botei para baixo, ó, ele virou a tela. E se eu apertar porta retrato de novo, se eu vim aqui apertar porta retrato de novo, ele vira, ó, ele vai gravar em formato wide, entendeu? É basicamente isso, é bem fácil de fazer. Porta retrato, ele grava em pé para rede social, é para você publicar seus vídeos no Reels, nos Stories. Para quem trabalha com Instagram aí é excelente aí, ele já faz a foto, já faz o vídeo em pé e você não perde qualidade tendo que cortar o vídeo, né? E a nossa quarta dica é voar devagar.
Cara, voa com o drone devagar, você vai conseguir ter mais controle nos sticks aqui, ó. Você vai ter mais reação caso aconteça alguma coisa, ou se quiser mudar de direção, você vai fazer com mais sensibilidade e você corre menos risco de bater com o seu drone. Além das suas imagens ficar muito mais cinematográfico, ó. Se liga só, voando devagarinho, ó. Viu como é que fica top voar devagarinho? E você não corre risco de bater com seu drone em algum lugar, beleza? Então vamos lá para a nossa quinta dica. Então a nossa quinta dica é não mudar a sua trajetória quando você estiver fazendo aquele take. Então se você está indo reto, continua reto. Não fica tentando mudar, mexendo no stick bruscamente para tentar mudar a trajetória do drone, tentando ajustar. Porque vai ficar feio, vai ficar tremido, ó. Vou te dar um exemplo de ajuste, ó. Presta atenção, ó. Esse vídeo aqui foi tentativa de ajuste, ó. Como é que não ficou legal. Viu lá, galera? Então não tenta ficar ajustando na hora do voo aqui o seu drone. Você tá lá fazendo o take, botou pra gravar, vai reto até o final do take. Acabou o take, você vai e pausa. Quer fazer um travel, uma lateralzinha? Bota pro lado e vai devagarinho. Não tenta ficar ajustando e não tenta ficar dando toquinho pra ajustar, porque vai ficar feio essas imagens. E se ficar feio, não usa, né? Não coloca aquela imagem feia, tremida, balançada que ninguém vai gostar, beleza? E a nossa sexta dica é... faça movimentos simples com seu drone. O que são movimentos simples? Um pan, um tilt, um traveling. Eu vou te explicar aqui o que é um pan. Presta atenção. Um pan é quando você para seu drone e faz um movimento assim com ele, ó. Ele paradinho no seu eixo, você vai girando a câmera dele. Isso é um pan. Já o tilt é você com o drone parado e você vai descendo o gimbal devagarinho. Ó, repara que o gimbal tá descendo, ó. Isso é um tilt. Ou ele vai subindo, ó. Bem devagarinho, beleza? Já o traveling, você pega uma pessoa caminhando de lado, você faz uma imagem de lado, ó. Você não mexe a câmera do drone, é o drone que mexe de lado. Isso é um traveling. E aí, viu só como não é tão difícil? Então vamos lá, galera, para a sexta dica. Qual é a nossa sexta dica? Voa abaixo com seu drone. Tudo bem que é legal fazer aquelas imagens aéreas a 100 metros de altura, a 70, 80 metros de altura. Mas quando você voa abaixo, você pega os detalhes das coisas, entendeu? As pessoas, isso prende a atenção das pessoas. Quer ver, ó? Vou botar um vídeo aqui, ó. Voando bem baixinho pra você ter uma ideia, ó. Se liga só, ó. Viu lá, galera? Voando baixo, você faz imagem assim com drone que só o drone consegue fazer, porque você tem uma câmera voadora em mãos. Então você consegue voar baixinho numa grama e atravessar um lago, alguma coisa assim diferente, que você não conseguiria fazer com uma câmera na mão, beleza? E a nossa oitava e última dica, voa próximo dos objetos, é claro, com muito cuidado e devagar. Você não pode perder a visada do objeto que você vai passar perto e o seu drone. Como, por exemplo, passar perto de um galho de uma árvore, tirar fininho de um apartamento, de uma coisa desse tipo, ó. Vou te dar um exemplo prático aqui, ó, que eu fiz umas imagens passando próximo de galhos que ficaram bem bacanas. Se liga só. Viu só, galera? Voar próximo dos objetos, assim, das coisas, deixa os seus vídeos mais interessantes, ó. Agora, uma dica importante. O seu drone, ele não consegue enxergar aqueles galinhos fininhos, porque não é tão sólido para o sensor pegar. Então, muito cuidado quando voar próximo daqueles galhos fininhos, igual das casuarinas ou de outras folhagens mais finas, beleza? O nosso sensor dos drones, ele reconhece coisas mais sólidas. Pelo mais evoluído que for, ele não pega uma linhazinha de pipa, uma árvore, um galinho bem fininho. Ele vai colidir, vai bater com ela e você pode cair, beleza? Então, galera, esse foi o vídeo com 8 dicas para você melhorar os seus vídeos com drone.
Pô, muito maneiro. Se você gostou desse vídeo, já deixa aí embaixo nos comentários. Se não é inscrito, já se inscreve no canal, deixa aquele like bacana para o YouTube entender que esse vídeo é relevante para muita gente, ajudar a crescer esse canal, beleza? Até o próximo vídeo. Muito obrigado por ter assistido até aqui. Um abraço. Fui!